Olá, bom dia. O governo apresenta daqui a pouco, no Palácio do Itamaraty, em Brasília, o balanço de um ano de execução do PAC 2, a segunda fase do Programa de Aceleração do Crescimento. O programa Luz para Todos é uma das ações do PAC 2. O repórter Ricardo Carandina foi até o município de Padre Bernardo, em Goiás, conhecer uma das primeiras comunidades atendidas pelo Luz para Todos. As linhas de transmissão já passavam por dentro das terras do assentamento Colônia 2 em Goiás, mas a energia elétrica não chegava às casas. Não tinha como funcionar a geladeira, né, para manter os alimentos, então tinha que comprar carne, tinha que ser sempre mais fresca, né, e cozinhar feijão todo dia, para lavar a roupa das crianças também uma dificuldade, porque não podia usar o tanquinho elétrico, né, então, e para entretenimento mesmo das crianças, não tinha televisão, a gente teve que dar um jeito de conseguir uma televisão à bateria, né, mas aí só quando o caminhão estava em casa, porque ligava na bateria do caminhão, né, então era toda uma dificuldade, né, a gente não tinha conforto. A falta de eletricidade também prejudicava o trabalho nas plantações. As bombas de irrigação, por exemplo, eram movidas a diesel e o gasto com o combustível chegava a R$ 6.000 por mês. Chegava a se gastar 4 vezes o que se faturava no mês por causa do diesel. Ainda tinha o custo de motor que estraga, que funde. O Luz para Todos chegou às 23 chácaras do Colônia 2 6 anos atrás. De lá para cá, muita coisa mudou dentro das casas do assentamento que fica a 80 quilômetros de Brasília. A gente pode ter os eletrodomésticos, que facilitam muito a vida da gente, né? Usar um micro-ondas para esquentar um leite, a máquina para lavar a roupa, né? O computador para registrar as entradas e saídas, as despesas da chácara. A energia elétrica também trouxe facilidades para o cultivo de repolho, goiaba, chuchu e outros legumes e frutas. O assentamento tem irrigação movida a eletricidade e até uma máquina para beneficiar a cenoura, uma exigência dos compradores. A energia conseguiu baixar a despesa, aumentando o lucro, ainda tivemos também chance de ampliar o negócio, que nem montou lavador de cenoura com escova, além da irrigação que pôde ser ampliada com a sobra do dinheiro do diesel. O Luz para Todos, lançado há 8 anos, atendeu até agora mais de 2 milhões e 800 mil famílias. O governo calcula que as obras do programa geraram mais de 400 mil empregos diretos e indiretos, utilizaram 1 milhão de transformadores, 7 milhões de postes e 1 milhão e 300 mil quilômetros de cabos, o suficiente para dar 34 voltas ao redor do planeta. Muitos brasileiros que estavam nas grandes cidades estão retornando às suas terras de origem graças à existência ali do Luz para Todos. Quantos já retornaram? 700 mil brasileiros voltaram das grandes cidades para o interior dos seus municípios. Até o momento já foram vendidos por conta do Luz para Todos cerca de 2 milhões 250 mil televisores. E 2 milhões e 100 mil geladeiras. Com isto, nós vamos formando riqueza no Brasil, as indústrias vão se movimentando, gerando empregos para o povo brasileiro. O programa Luz para Todos vai agora levar energia elétrica a mais 620 mil famílias. Vão ser atendidos outros assentamentos da reforma agrária, como o Colônia 2 aqui de Padre Bernardo, populações atingidas por empreendimentos do setor elétrico, comunidades remanescentes de quilombos, indígenas e pessoas que vivem em áreas de extrema pobreza. Até 2014, o governo espera levar eletricidade a todos os lares brasileiros. O desafio do governo nessa nova etapa é levar o Luz para Todos a comunidades onde não existem estradas para o transporte dos postes e outros materiais. Mas o ministro de Minas e Energia garante que os obstáculos não vão impedir o acesso de todos os brasileiros à energia elétrica. Somente os postes de concreto pesam cerca de 1.300 quilos cada um. Circular com estes postes e com todos os outros materiais por regiões onde estradas não existem, tem que ser abertas picadas para os caminhões a duras penas passar por ali, e vamos instalando os postes até chegar nos povoados, muitas vezes pequenos, distantes da sede dos municípios. Povoados de 50 pessoas, de 80 famílias e assim por diante. Mas nós vamos cumprir. Nós voltamos a qualquer momento com outras informações sobre o balanço de um ano do PAC 2. Continue com a gente, a NBR e a TV do Governo Federal.